E aí, gente? Eu sou a Maki e hoje vamos ver algumas opções de óleos para cartoons. Vambora! Antes de começar a desenhar óleos, mesmo que seja para cartoons que geralmente têm óleos bem simplificados, é interessante dar uma olhadinha rápida na anatomia dos olhos para entender como funciona. Então, temos aqui o globo ocular, que é envolvido por uma membrana chamada esclera, conhecida como branco do olho. Em seguida, temos a íris, que é a parte mais visível e colorida do olho, e a pupila, que é o pontinho preto. Com isso, podemos começar. Existem N maneiras de desenhar olhos estilizados, e aqui vamos ver algumas e comparar com a anatomia real. A primeira e mais simples delas é resumir essas três partes do olho que vimos em uma só, por exemplo, fazendo pontinhos que podem variar de tamanho. Além de simples, dá um toque bem interessante para os cartoons. Você também pode explorar a simplicidade de outras formas, como substituir os pontinhos por uma elipse como esta, por exemplo. Também podemos fazer olhos seguindo o mesmo esquema anterior, só que bem maiores como estes. Fica super legal também. E você tem a opção de acrescentar ou não o brilho. Indo um pouco mais além, agora vamos utilizar um elemento a mais que o anterior, que será com a esclera visível. Então, vamos desenhar o globo ocular no formato que você achar legal, e dentro vamos adicionar o que já vimos antes, que são os pontinhos que representam a íris e a pupila juntos. E então, é só ir variando o formato para criar novos olhos. Este outro fiz com uma elipse deitada, e acrescentei cílios, já ficou bem diferente. Podemos também fazer o mesmo esquema anterior, só que variando o tamanho do que seria a íris e a pupila junto, que ficaria algo mais ou menos assim. E novamente, basta variar as formas e o tamanho para criar novas opções como este outro que fiz. Agora vamos fazer algo ainda simples, mas utilizando os três elementos. Vou fazer aqui uma elipse para representar todo o globo e a esclera, depois mais uma elipse para a íris e por fim, mais uma para a pupila. E aí vou colocar uma cor só para a gente identificar fácil a íris, e colocar um brilho também para dar um toque a mais. Podemos variar isso não fechando todo o formato como isto aqui, e dentro só repetimos o que acabamos de fazer. E é isso aí, gente. Depois teremos também os outros elementos do rosto. Redes sociais aparecendo na tela, deixa o like se curtiu o vídeo, compartilha, e se ainda não for um aprendiz, se inscreva. Positivo? Até mais, aprendiz!